Tamo junto, pessoal. Hoje eu tô aqui na roça do Tieta, que vou acompanhar ele a passar o Tobata nesse pedacinho aqui, ó. Ele vai canteirar todo esse teco da horta dele aqui no Tobata e a gente vai acompanhar. Mas eu quero mostrar pra vocês que nem tudo são flores na horta, né? Tá vendo aqui, ó, alfacinha americana que ele perdeu. Perdeu por falta de cuidado, perdeu por falta de comprador e perdeu também por muita chuva. Choveu demais, umas folhas tão queimadas, outras tá até bom para consumo, mas ele não conseguiu vender e aí acabou abandonando os canteiros dele aqui de alface americana e hoje vai passar o Tobata por cima, ó. Nas contas minhas aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, vai dar uns 10 a 13 canteiros de alface americana que ele perdeu aqui. Então, contabilizar aí um prejuízo na roça.
não deu tempo de eu gravar o Tieta fazendo os canteiros, mas ó, hoje tô aqui de volta, os canteirinhos tudo feito. Enfim, os canteiros tudinho pronto. Finalizado o trabalho do Tieta e o nosso vídeo aqui, ó. Sigam nossas redes sociais, @agronosso. Tamo no Instagram, tamo no Facebook, tamo no Twitter. Vem com nós.